Olá, sejam todos muito bem-vindos. Vai começando mais um Bate-Papo PEN Online ao vivo. Agora são 8 horas e 7 minutos na noite desta quinta-feira, hoje dia 20 de julho de 2023. Recebemos aqui no Bate-Papo PEN Online hoje, pela segunda vez, né, Tibê, que veio ano passado, está voltando agora, o nosso vereador, o presidente da Câmara de Vereador de Penhas, o Adriano de Souza, o Tibeco. Seja muito bem-vindo, Tibeco. Alex, eu quero primeiramente te dar uma boa noite especial, dar uma boa noite a todos que nesse momento nos assistem pelas redes sociais, e é de grande valia a minha vinda nessa noite aqui no PEN Online. Eu sempre digo que o PEN Online é o canal mais assistido, mais ouvido e mais visto da nossa cidade. Então a gente fica agradecido por essa oportunidade. E aqui vamos falar do nosso trabalho, Câmara de Vereadores, Executivo, e tem tantos assuntos que estão em pauta hoje na cidade. E tenho certeza que tem muita gente já ligadinho aqui nas redes sociais. As perguntas vão vindo e a gente vai respondendo, claro, na medida do possível, na medida dos nossos conhecimentos. É isso aí, pessoal que está acompanhando aí ao vivo, que vai chegando daqui a pouquinho. Que agora, hoje em dia, boa parte do pessoal assiste tipo depois das 11 da noite, né? O ao vivo tá, o pessoal está no shopping e coisa arada, mas dá para deixar a pergunta aí depois também, que o Tibeco pode olhar aí mais tarde, amanhã, e acabar interagindo aí com vocês. E quem fizer pergunta aqui ao vivo, a gente vai tentar ler o comentário de todo mundo. Primeiro, vamos para nossa vinheta e depois a gente começa em definitivo. Agora vai, vamos lá então. Tibeco, mais uma vez seja muito bem-vindo, tá? Eu quero começar dando boa noite para quem já está aqui ao vivo, Luiz Antônio, Luiz Marcineiro, também a Júlia Capraro de Andrade, a Regiane também está por aí acompanhando a gente, a Maria Célia Oribert Foster, também a Lilian Lili, o Anderson Preto, Roberto Oliveira, Gel Fadel, o Adriano Camilo Nano, o Nano, né, está por aí com a gente, também o Theo, o Atanael Cordeiro, o Duda Bueno, Gabriela Garbini, a Rosa Romão, a Manu do Adote Penha, o Adriano Camilo já fez uma pergunta, vamos começar por ela então aí. A Ivone de Souza também está por aqui dizendo, bora meu vereador. O Nano perguntou por que a doutora Paloma foi exonerada. A doutora Paloma era do jurídico da Câmara de Penha, né, Tibeco? É isso aí, Alex. A doutora Paloma, ela foi contratada já no ano de 2021 e uma pessoa de um profissionalismo fora de série, sempre solícita, né? Porque o servidor da Câmara de Vereadores tem que trabalhar para todos os vereadores, independente da indicação que ele, né? Por quem ele foi indicado. Então, a doutora Paloma, por mais de 2 anos, esteve à frente da Procuradoria Jurídica, uhum, e por motivos pessoais, agora, há 30 dias atrás, pediu exoneração do cargo, mas tivemos uma grande satisfação, uma grande alegria de ter agora ali o Patrick, doutor Patrick, agora é o nosso procurador jurídico e está fazendo um excelente trabalho, né? Ele é uma indicação de fato do vereador Maurício Brookveld e a gente fica feliz. A gente precisa, Alex, de profissionais que eu sempre digo, ninguém fez uma faculdade para ser vereador. O vereador hoje é um mecânico, o vereador hoje é um vendedor, o vereador hoje tem uma empresa, tem uma loja, nós temos vereador que tem pousada, eu sou um servidor público, nós temos o Júnior Reis que é um servidor público e a gente não sabe de tudo. Precisamos então de servidores competentes para que possa, de fato, nos ajudar a conduzir o nosso mandato. Deixa um abraço para a doutora Paloma, deixa um abraço para o Nano. Nano, forte abraço para ti, o Nano é um grande parceiro ali do Gravatá, do bairro do Gravatá, tanto Nano, Mano, Theo, tantos ali que são grandes amigos, né? Então esse foi o motivo da exoneração da doutora Paloma, mas agora temos o doutor Patrick ali dando toda a condução dos trabalhos da Câmara de Vereadores. Tá certo. A Rosa Romão está perguntando aqui sobre a Rua Tijucas, por que não foi asfaltada ainda, meu Deus, diz ela aqui. A Rosa, deixa um abraço a Rosa que é a nossa servente merendeira ali na escola João Antônio Pinto, uma grande amiga, uma excelente pessoa, que faz a comida com carinho ali para os nossos alunos. A gente pode estender essa pergunta dela para todas as outras ruas, né? Porque tem um montão de ruas que estavam aí nessa questão do Finisa e não se tem informação, né?
Alex, assim, ó, essa questão do Finisa é uma questão que é um assunto que está muito latente hoje na cidade, né? Porque dos 50 milhões, a Câmara é muito. A Câmara de bom grado, ela aprovou, né, ao prefeito, ao executivo, ao prefeito municipal, um financiamento na ordem de 50 milhões de reais. Né? Nós não estamos falando de 50 mil, né? E nós estamos falando, não estamos falando de 500 mil, mas na ordem de 50 milhões. Esse valor vai ser pago em 96 parcelas, de 720 mil reais. Então é um valor que o atual prefeito, o Aquiles, vai pagar, vai começar a pagar a partir de janeiro, ou seja, das 96 parcelas, ele vai pagar apenas 12, né? O próximo prefeito, né? Daqui a pouco as eleições chegarão, vai ter um próximo prefeito eleito e o próximo prefeito vai pagar o restante das parcelas. Então, é uma questão muito latente a cidade, né? A Câmara, por unanimidade, aprovou esse financiamento, né? Os 11 vereadores. E agora, Alex, o valor já foi usado, né, na ordem de 48 milhões e meio, é onde a gente tem as informações. Mas a gente cobra muita transparência do Finisa, né? O que a gente percebe hoje, Alex, é todas essas questões. A Rua Tijucas, eu estou aqui, o Rosa, e a todos que estão nos assistindo. Nós temos aqui a listagem das ruas. Houve uma votação, 218 ruas foram votadas. Eu não sei ao certo, mas praticamente 60 ruas dessas 218 foram receber algum tipo de infraestrutura, como drenagem, pavimentação, asfalto, lajota, enfim. Algumas ainda estão pela metade. Nós temos aqui a Arno Reinaldo da Silva. É uma que chega bastante comentário sobre que ela. É uma rua aqui de Santa Lídia, que ela está pela metade. E os moradores estão nos cobrando. Eu sempre digo, o cidadão, a comunidade, Alex, a primeira pessoa que ela vai procurar para tirar suas informações ou para fazer algum tipo de cobrança, e a comunidade está certo em fazer esse tipo de trabalho, é o vereador. E a gente precisa estar munido de informações nesse momento para passar, de fato, a essas pessoas. Então, no Reinaldo da Silva está pela metade. Nós temos aqui a Rua Tijucas. Eu não sei, eu vou dar uma olhada muito rapidamente aqui a Rua Tijucas na nossa lista. Aí vai ser difícil tu encontrar. Vai ser um pouco difícil eu encontrar aqui. Tibeco, a pergunta é assim, ó, só para a gente tentar funilar um questionamento. Houve-se muito vocês reclamarem lá na Câmara sobre a falta de informação. Isso já não é de agora. Isso, inclusive, já é da legislatura passada. A turma do Juju, do Luizinho, etc., já reclamava desse tipo de falta, né? Sim. Que era a falta de resposta para os seus questionamentos, que tem um prazo regimental ali, tem um prazo legal, acho que é 20 dias, né? E respostas para esse pedido de informação não chegam. E eu vejo muito alguns vereadores reclamando, né? Mas não tenho informação de que a Câmara tenha usado o próprio jurídico do Legislativo para acionar a Prefeitura e cobrar isso da Prefeitura. Por que que isso não está acontecendo? Se está acontecendo, por que que a gente não está sabendo? É isso mesmo, Alex. O prazo regimental é de 15 dias. Qualquer pedido de informação é de 15 dias. Eu tenho pedidos de informações que ainda não vieram para a Câmara. E aqui é uma crítica construtiva ao governo, né? As pessoas que de fato detêm da cadeira, né, os secretários responsáveis, que respondam aos vereadores. Eu estou falando como presidente do Legislativo, Alex. Eu ouço lamúrias de vereadores nos corredores da Câmara que não recebem os pedidos de informação. Isso. E aí fica difícil nós responder às pessoas, à comunidade. Fica difícil, de alguma forma, defender o governo, porque, de repente, as coisas estão andando do jeito que tem que andar, mas nós não temos informação. Como é que nós vamos... Por exemplo, a Rua Tijuca. A Rosa está aqui. A Rua Tijucas, nós... Eu consegui uma emenda com o deputado estadual Ismael dos Santos para pavimentação. A emenda voltou. E o deputado Ismael coloca a culpa na prefeitura. A prefeitura coloca a culpa no Estado, porque era obra do Pix ali, era valores do Pix, né, do famoso Pix do governo Moisés. E nós não temos o que responder nesse momento
a comunidade, as pessoas. As obras têm que acontecer. Eu tenho aqui, Alex, eu recebi hoje várias mensagens de pessoas que estão aguardando para que as obras do Finisa de fato possam chegar. Né? Eu sei que o Eugênio Krause precisava ser recapeado. Eu sei disso. Quem não sabe? Quem é nativo, quem é conhecedor dos problemas da cidade, sabe que Eugênio Krause precisava receber uma obra de recapeamento. Porém, será que esses 6 milhões, um pouco mais, que estamos levantando esses valores, 6 milhões atingiria obras em mais de 20 ruas? Sim. De pessoas que estão sofrendo com lama, estão sofrendo com a poeira, né? Então, eu entendo que a obra de Eugênio Krause precisava acontecer, porém, nós tínhamos outras prioridades. Enfim, então, é o caso da Rua Tijucas, é o caso da Mázio Santos aqui no Morro do Ouro, é o caso da Rua da Caixa d'Água, Lourenço Francisco de Souza, é o caso do término da Arno Reinaldo da Silva, é o caso da João Pinto Júnior, é o caso da Praia de São Miguel. Praia de São Miguel, praticamente nenhuma rua recebeu infraestrutura. E como é que nós vamos agora explicar para a população que acabou o Finisa e a Praia de São Miguel não recebeu obras de pavimentação de nenhuma rua sequer? Uhum. Né? Na Praia Grande, e a gente, claro. E a gente aqui tira o chapéu para obras que aconteceram no Mariscal, bairro Nossa Senhora de Fátima, que são localidades que receberam, de fato, essas obras do Finisa. A gente pega o carro lá no bairro Nossa Senhora de Fátima, a gente vê que muitas obras foram feitas. Aqui no Mariscal, realmente, muitas obras foram feitas, né? Mas a comunidade, eu quero saber da minha rua. E se a minha rua não está pavimentada, o Finisa, eu vou pagar o Finisa, eu vou pagar R$720 mil por mês, porque é o cidadão que vai pagar, é a comunidade que vai pagar, e a minha rua não recebeu a infraestrutura devida. É bastante, né? Acho que dá ali uns 80 milhões, mais ou menos, esses 50, né? Vira uns 80, né? Isso, vira 72. É, uma coisa assim. E agora tá na Câmara já, ali já tá correndo na Câmara, um projeto para liberar mais 6 milhões ou 7, se eu não me engano, para compra de maquinário para a Secretaria de Obras, né? Como é que o presidente da Câmara vê essa tem Sim. dificuldade para prestar contas do Finisa, por exemplo. E aí pede mais um pouco para comprar máquina. Alex, eu vou falar um negócio para ti, meu amigo, porque... E vou dizer a todos. Eu penso muito com a cabeça do executivo, porque eu trabalho 20 anos dentro de uma prefeitura. Eu sou funcionário, servidor concursado, passei no concurso que eu não conhecia ninguém na prefeitura. Ninguém. Eu passei no concurso e eu trabalho 20 anos dentro da prefeitura. Eu conheço os problemas, eu conheço os calos, eu conheço as curvas que a prefeitura tem. Eu conheço a máquina. E, graças a Deus, já fui secretário de Educação, já fui diretor de tributação e cadastro, eu conheço. E eu sei que uma prefeitura pequena, ela, às vezes ela detém de fazer um financiamento para comprar, para fazer, e para financiar uma obra, eu entendo disso. Mas Alex, eu vou falar algo aqui, que essa a Câmara, e eu estou falando por aquilo que eu ouço de todos os vereadores, a Câmara não aprovará mais nenhum financiamento se o Finisa não tiver uma prestação de contas minuciosa, né? E eu tô falando o seguinte: João Luiz Justino, caminho do Estivado, planilhado, foi gasto tanto em lajota, aliás, em meio fio, foi gasto tanto em asfalto, foi gasto tanto em tubulação, soma, total. Nós precisamos disso, nós precisamos. E a gente aqui não tá dizendo que A, B tá errado, ou que estão fazendo assim, ou que tem, ou estão roubando alguma coisa, não é nada disso. A população cobra essa prestação de contas, porque foi nós que votamos, foi esses vereadores que votaram, e votamos de muito bom grado. Votamos por unanimidade, obedecendo todos os ritos que a Câmara poderia. Então eu digo, Alex, eu como presidente só colocarei em pauta. Vai chegar um momento que eu sou obrigado a pautar. Eu tenho tempo regimental. Eu não posso pegar e engavetar nada e dizer, não, daqui não sai. Eu tenho um tempo regimental. Porém,
de comum acordo com os vereadores, só será votado algo quando, algo que eu digo, financiamento, né, tem algumas situações que estão para cair dentro da Câmara, enfim, será votado, de fato, se o Finisa, que hoje é algo que está muito latente na cidade, possa ser minuciosamente mostrado, custos, como foi feito, qual foi a empresa que fez. Porque se tu chegar no Portal da Transparência, tá tudo muito misturado. É, isso é. Tu não tens. Portal da Transparência, tu tem que estar ali com muita paciência, vendo item por item, tudo que foi gasto. Não tens um número completo de tudo que aconteceu. Então, esse fica o meu recado ao Executivo. E tenho certeza que o Executivo também não vai querer... se ele quer que aprove algo, ele vai, de fato, dizer aos vereadores, e não sou eu, a todos os vereadores que estão cobrando. Já a gente vai fazer uma... vamos tentar tirar uma dúvida bomba aqui, ao vivo, de quem tem mais gel no cabelo hoje, eu ou o Tibeco. Antes eu quero mandar um abraço para quem está aqui acompanhando ao vivo. Quem chegou depois aí, que eu não tinha falado o nome ainda, a Ivone eu tinha falado, né? Ivone de Souza. Chegou também a Marina Cordeiro, o Adriano Melim. O Adriano Melim é meu primo lá de São José dos Pinhais, só se tiver um clone no nome aí. Oh, um abraço pro Adriano, pra tia Bela, tio Daniel, né, pessoal lá de São José dos Pinhais, o Ademir também, enfim, toda a família, né, que o Celso Veras tá perguntando, falando nos fala acerca da saúde de Penha, a respeito de não estarem liberando os exames nos laboratórios, sangue, urina e etc. Eu não sabia disso, tô sabendo agora, não dá pra... Pro Tibeco também saber tudo, mas a gente já vai ver. Vamos ver as perguntas todas aqui. Aqui a Alvina Hash, o seu Reinaldo Duve também. Um abração para os dois que estão aqui acompanhando agora ao vivo. Gabriel Lima, o Atanael Cordeiro está perguntando cadê os containers. Ô, Jesus. Quem mais aqui? O Anderson está falando sobre os galpão dos pescadores da Armação. Olha, tem um tanto de pergunta, eu tô achando que tem que começar a anotar aí, porque. A Lilian está falando, gostaria de saber sobre a rua Sebastião José Santana, a nona rua a ser votada, né, no Participa Penha. Ai, porque os senhores vereadores não usam o poder que tem a Câmara para tomar uma medida energética, enérgica, no caso que ela quiser, e usar o jurídico. Vamos daqui então, vamos dessa pergunta dela aqui. Vamos. Acho que é a Sebastião João José Santana, que nós temos a Sebastião João Santana, que é aqui a rua do... Sebastião José Santana é lá do Bairro Nossa Senhora de Fátima. Eu já quero aqui aproveitar para mandar um abraço para Lilian, mandar um abraço para Fran, mandar um abraço ali para o João Serpa, um grande amigo, uma grande liderança ali do bairro, e Alex, de uma forma muito peculiar, de uma forma muito bacana, foram até a Câmara de Vereadores reivindicar. Ah, o pessoal está cobrando a pavimentação. Mas é como ela diz aqui, a gente quer saber por que não tem uma medida. Porque assim, eu vi esse comentário, né, também ali no grupo dos moradores do bairro Nacional de Fátima, Tibê, que o pessoal perguntando assim, moção de apelo. Alguém chegou a comentar, não é eu que eu estou falando, nem a minha opinião, é um comentário que eu vi, se eu não estou enganado, foi dessa própria Lilian Lili, num dos certo. Grupos ali do bairro. Conheço a Lilian. Isso. Dona Griselda. Dona Griselda. Ela falou alguma coisa no sentido, chega a ser uma vergonha, uma moção de apelo, é como se a Câmara tivesse que fazer um apelo para a Prefeitura, ao invés de, sei lá, chegar a bater de frente e botar o pé no pescoço. É mais ou menos isso que ela quis dizer, né? Por que uma moção de apelo ao invés de uma medida mais enérgica? Eu acho que em resumo é isso que ela quer dizer. Sim, sim. Posso responder, Alex? Manda bala. Então, a Sebastião José Santana, ela ficou... Eu tô com a listagem aqui do Finisa. Ela ficou em nono lugar. Ela recebeu 86 votos. E é uma rua, Alex, que independente do que aconteceu, o que tá acontecendo já era para ter sido feito. Né? O pessoal tava reivindicando dois tubos lá, num córrego, acabaram colocando essa semana. Foi depois de muita briga, né? Muita. E tiveram que ir na Câmara, pô, tubo tem no pátio. Então dá pra ver que é uma questão de planejamento, né? Uhum. Até do secretário de obras, ir lá colocar o tubo. Mas ele colocou, tá tudo certo, já tá colocado. E, então, o que que acontece, Alex? A nossa caneta, ela tem pouca tinta. Esse é o nosso grande problema. Nesse caso, nenhuma, praticamente. Praticamente nenhuma. Uhum. Quem executa, o nome já diz, é o executivo. Uhum. A gente está ali para legislar e para fiscalizar, de fato. E essa situação da Sebastião José Santana, ela caiu faz 30 dias dentro da Câmara de Vereadores. Nós estamos tomando as medidas administrativas que nós temos que tomar.
fizemos uma moção de apelo, fomos para a tribuna, notificamos o prefeito, pedidos de informação, já teve vereador lá fazendo vídeo, eu já estive lá fazendo vídeo, né? E agora estamos... Nós precisamos dar alguns dias para que a prefeitura tome uma atitude. Uhum. Alex, se a prefeitura não tomar uma atitude, nós temos o nosso departamento jurídico da Câmara e a gente vai juridicamente com o nosso procurador, com os nossos advogados, tomar de fato uma medida mais enérgica. Mas dizer a Línia que nós também temos outras ruas, a gente também é cobrado de outras ruas, né? A cobrança é geral, né? Eu sou muito cobrado aqui na Damásio Santos, que eu sou aqui da Armação. Uhum. E agradeço a Deus por ter nascido aqui na Armação, que é um bairro que eu amo, aqui na Armação. Aqui é João da Damásio Santos, aqui. Aqui a ruazinha por trás da Igreja Católica. Uhum. O Alex, quando chove, não dá para subir na Lourenço Francisco de Souza, que é a Rua da Caixa d'Água. Vamos dizer para a Línia que esse vereador, juntamente com outros vereadores, continuarão cobrando. A moção de apelo faz parte de uma medida administrativa, Lilian. A gente não está se humilhando, não é isso. Ou a gente está tomando, a gente quer ser bonzinho com o prefeito. Não é nada disso. Mas são as medidas administrativas. Pedido de informação, Alex. Nós vamos para a tribuna e ela estava lá e tem outras pessoas que estavam lá. E vamos aguardar agora um tempo hábil para que a prefeitura possa fazer. A prefeitura não fez? Câmara de Vereadores, na presidência desse vereador, juntamente com outros vereadores, tomarão as medidas possíveis. Inclusive, cabe aqui uma denúncia até do Ministério Público, porque é uma rua que passou, que foi votada, e ela está em nono lugar, né? Outras ruas já passaram na frente dela, então cabe até uma denúncia do Ministério Público, uma medida mais enérgica, mas nós temos que dar esse tempo hábil para o Executivo que possa fazer. Falando, né, do Ministério Público, com todo o respeito a todos os envolvidos, mas também tem coisas que tu manda para o Ministério Público, que nem hoje, por exemplo, eu recebi uma denúncia de uma servidora da... Bom, não vou falar a pasta ainda, que está fazendo hora extra daquele estilo. Bate o cartão, vai para casa, vai para o shopping, etc. E a pessoa já mandou para o Ministério Público e nada. Aí trouxe para mim o caso para que eu possa estudar e, né, e trazer isso ao público. Quer dizer, o Ministério Público, às vezes, também, né, a impressão que dá que é estranho. Com certeza, Alex. Demora, senhora, não entendo aquilo ali. A gente entende que o Ministério Público acabou de se alocar agora na cidade, uhum, né? Inclusive, não, mas assim... Tu acha que tem essa questão, mais tempo para eles aqui, eles melhoram, então, tu acha? Sim, mas assim, ó, vamos deixar algo aqui bem explicado. Eu recebi, eu vi até numa página de Instagram aí, de uma servidora que bate ponto, mas cara, liga pra nós. Uhum. Eu vou deixar um recado aqui. Se tem algum servidor público, cargo comissionado, concursado, funcionário efetivo, que bate o ponto e vai pra casa, me liga, cara. Tens o meu telefone? Tens o meu WhatsApp? E eu não vou contar pras pessoas que foi tu que me ligasse? Aqui. Porque isso acontece? E às vezes o prefeito nem tá sabendo. Uhum. E às vezes tem ali, tá sendo, o Alex, encoberto pelo secretário, que, né, tem uns mais chegadinhos do secretário. Sim, infelizmente, cara, sim. Nos liga, fala quem é e nós vamos buscar, de fato, informação e vamos levar pra tribuna. Uhum. Há tempos atrás eu fui na tribuna falar que tinha uma creche que tava servindo comida requentada. Comida, eu fui pra tribuna, Alex. E eu sempre digo, Alex, e a todos que estão nos ouvindo, eu fui eleito pelo povo. E eu vou ficar sempre. Eu não vou ficar no lado de partido, eu não vou ficar ao lado de amigos, eu não vou ficar ao lado de prefeito, eu não vou ficar ao lado de secretário, eu vou ficar sempre ao lado do povo. E o que eu puder cobrar, e o que eu puder desmistificar, e o que eu puder... tirar o cobertor de cima para que a gente possa saber o que de fato tem embaixo, nós vamos fazer. Só que de fato eu preciso saber das informações. Por exemplo, essa de estar faltando, como é que é? Exames laboratoriais, é novo para mim também. Eu também não sabia. Eu também não sabia. Amanhã vou procurar o secretário de saúde, o Rodrigo, e saber o que de fato está acontecendo. É, vamos levantar isso aí para que a comunidade, as pessoas e o povo tá meio sacudo, né, Alex? Uhum. O povo também tá meio sacudo. O povo cobra porque o povo tá meio,
o povo já anda um pouco desanimado com a política, uhum. O povo anda assim meio sem paciência, uhum. Não é sacudo da palavra, mas é meio sem paciência com a política. Mas falando no popular é isso mesmo, porque vocês, inclusive, essa questão de falta de resposta, tu tenta o diálogo não acontece, é tudo muito truncado, uma situação complicada, né? Mas sim, falando em diálogo, sim. Não pode faltar aqui, o diálogo aqui, a gente lê os comentários do pessoal. Sim, Deixa eu ver quem mais aqui que eu não falei ainda. O Anderson, ele falou do galpão dos pescadores, né, Tibê, que também é uma coisa que tá batendo asinho também, ninguém sabe. Deixar um abraço pro Anderson, é o preto aqui da Armação, meu amigo de infância, família Marimbondo aqui da Armação, são pescadores, ali o Vado, ali tem o Mário, tem tantos outros ali, né, deixar um abraço a eles, que são batalhadores da pesca artesanal aqui do nosso bairro, e nós temos que ter guerreiros como esses. Deixar um abraço ao Anderson, né, e dizer o Anderson, que entre uma construtora e o pescador, não ficar do lado do pescador. Entre prefeito e o pescador, não vão ficar do lado do pescador. Entre partidos políticos e o pescador, nós sempre vamos ficar do lado dos pescadores, porque o pescador, meu pai é pescador, meu avô foi pescador. Nós temos um carinho especial. E dizer o Anderson que eu vou procurar ele para falar sobre essa questão do galpão dos pescadores. Sim. O terreno está lá, o terreno é do pescador. E, de fato, é uma obra que os pescadores anseiam e precisa, o mais rápido possível, começar. Parece que o dinheiro está em caixa, né? Uma coisa assim, R$500 mil, e até hoje ninguém sabe, ninguém viu. Uma coisa estranha, né, Tibê? Que não dá para tu saber tudo também, sim, mas é. Sim. O João Serpa perguntou sobre a Sebastião José Santana. A gente já falou aqui. O Anderson Preto, novamente, está falando por que não fizeram um estacionamento rotativo em volta do parque para arrecadar dinheiro para finalizar as obras. A Lilian falando ali também sobre a Câmara. Márcia Santos chegou por aqui. Boa noite, Márcia. Boa noite para Fábia Lima. Fábia Lima, minha ela esposa. Tá dizendo assim, é um lindo. De quem será que ela... Dá pra ver que é a esposa. Será que é de ti, Alex, ou é de... Eu dou um beijo pra ela, minha esposa. Quer dizer, assim, eu sou feio, então. Ela falou, tu é lindo, eu sou o Alex, então é feio. Eu só quero abrir um parênteses, Alex, na Fábia. Não. E abrir um parênteses. E disseram que eu negociei com o governo para mim ser presidente da Câmara. Não, calma. Não, calma. Só para dizer isso, a minha esposa está trabalhando agora. Calma. A gente já vai falar... É 8h35 da noite e a minha esposa está trabalhando. Meu Deus, que homem acelerado. A gente já fala sobre isso. A Márcia Santos e o... Falando aqui, boa noite, Tibeco. Boa noite, Alex. O Milton Turmeno, Formiga, também está por aí. Boa noite, Formiga. Aqui a Regiane, a Júlia Caprari novamente. A Lilian falando por que não botaram o tubo... Por que botaram o tubo na vala da Sebastião José Santana, mas não sinalizaram? Tem isso também, né? Botaram ontem, né? Pierre Santos tá falando quem não deve, não teme. Leandro Flores também. Opa, tá por aqui. A Márcia Leandrão, Santos, quem mais? Gente boa. A Fabiane Zanini Lima também. Opa, tá por aqui. Mandar um beijo pra Fabi. O Luiz Humano, né? Luiz, tem duas perguntas grandes aqui que eu já vou voltar pra ali já. Certo, Luiz, certo. Mandar um abraço pro Mano, amigão. Luiz Mano Açougueiro. João Serpa também está dizendo que queremos a conclusão da Sebastião José Santana. João Ramos, boa noite. Boa noite para o Jonas Patrício Pereira. O João Francisco Tilman está dizendo que estamos com você, Tibê. Opa, meu amigo João Tilman. Abraço. Certo, vamos lá. Grande aqui. Amigo. Praia Alegre. Quem mais que eu não falei aqui? O Giovanni Cardoso. O Leandro. Está falando... É o Miola, né? Está dizendo que no bairro Gravatá, nada de pavimentação, diz ele. Chico Cunha. Um abraço para o Miola. Manu Dodote Penha está dizendo que os vereadores podem ajudar a causa animal virar referência em nossa cidade. Causa animal é questão de saúde pública e não coisa para inglês ver. Vamos lá. Eu já volto aqui na pergunta do pessoal aqui. O Diego Santana, quem mais aqui dando boa noite para a turma? O Diego Santana está perguntando como é que faz para falar com a secretária de educação que não atende ninguém. Eita, nós. Tem pergunta do João Nete aqui também. Já a gente volta pro João Carlos. Eu tenho um recadinho pro João. Daqui a pouco eu vou dar um recadinho pra ti, João. Meu Deus. Fica ligadinho aí. Ai, vai sair fumaça. Fica ligado aí, João. Marisa Correia tá dizendo: Tibeco Saúde está de parabéns, secretário. Realmente, né? O Rodrigo é o cara que bateu o problema lá, ele na hora já responde e já tenta resolver também, show de bola, né? O Hélio Júnior também tá por aqui, quem mais que eu não falei ainda? Depois eu volto aqui no comentário. Beto Aguiar, Marisa Correia, o João Carlos aqui de novo, o Robson Czeluzniak,
também está por aqui ao vivo com a gente. Donília Nogueira, eu acho que eu li até o final aqui os comentários. Deixa eu voltar lá no comentário do Nano. Deixa eu voltar aqui, ó. Tem um comentário aqui que ele pergunta aí. O Nano, qual é? Ah, do Nano é sobre futuro político? Deixa eu perguntar outra. Quer dizer, boa noite, meu presidente, diz o Mano Açougueiro. O prefeito viajou mais de 45 dias, foi para Alicante, Washington, Santiago, Brasília, São Paulo e Panamá, que é onde ele está agora, eu acho, né? Hoje, né? O que efetivamente ele trouxe de resultado objetivo e prático para a nossa cidade? Ele faz alguma prestação de contas para a Câmara de Vereadores? Porque em todas as viagens, porque em todas as viagens foram custeadas com recursos, recursos do município, ele quer dizer, né? Isso. Ô Alex, assim, ó, dizer ao Mano que eu também não sei. Eu também não sei. Porém, só deixar registrado que ele não viaja com recursos do município. A gente já foi atrás, buscou informações, mas ele não viaja com recursos do município. Ele viaja pela ANFRE, que é a Associação de Municípios, que não deixa também de ser que recurso público. É pago com o nosso dinheiro. Com o município. Não deixa de ser recurso público, sim, logicamente. Então, Alex, eu convido ao prefeito também a fazer uma prestação de contas dessas viagens, né? Agora está no Panamá, a gente acaba tendo algumas informações pelas redes sociais, mas eu também não sei. Não sei, Mano, né? E fica aqui, deixa o recado, deixo aí ao prefeito para que, o mais rápido possível, possa fazer uma prestação de contas dessas viagens, porque eu quero crer, né, Alex, que essas viagens é para trazer algo de bom para a sociedade, algo de bom para a comunidade, para a nossa cidade. Buscar novas ideias, trazer informações, né? Eu, quando fui secretário de educação, eu visitava algumas prefeituras, porque lá tinha outra realidade, né? A gente trazia outra realidade para o nosso município. Eu creio que ele está fazendo isso, mas é muito importante. Ó, tem uma pergunta aqui, prefeito. Ó. Tem uma pergunta aqui. Faça uma prestação de contas e diga, né, de fato, todas essas informações, todas essas situações que tu foi buscar nesses países, essas viagens internacionais, e é muito bacana, até para que as pessoas possam, né, de fato, saber, né, os pormenores. Fala-se que essas viagens têm questão de transporte público, alguma coisa assim, né, Tibeco? Ô, Tibeco, eu já ia te perguntar logo de cara, acabamos indo para outra vereda. Sim. Tibeco, ano passado, quando veio aqui, era uma oposição. Era o Tibeco, tinha mais, naquele momento, tinha uns 4 ainda. Ele chegou final do ano, chegou dezembro, eu acho que antes de dezembro, ali por novembro, quando tu veio aqui, naquela entrevista, acho que até o Eduardo estava aqui junto, se não me engano, sobre turismo, sobre mudança do nome da cidade, né? Sim, eu não vou nem perguntar se andou aquilo do nome da cidade, porque eu acho que é igual a CPI da funerária, também ninguém sabe, ninguém viu, acabou-se, como diz hoje, alguém comentou ali, acabou-se em pizza, ninguém sabe para onde é que foi parar. Mas o Tibeco era oposição, de repente chegou o final do ano, a gente viu Tibeco, mais um outro que era da oposição e os dois do MDB, os dois Maurícios. Juntos, sentados na mesa diretora da Câmara de Penha. Deu um nó na cabeça de todo mundo, todo mundo que era oposição, que era a situação, já está acostumado. E um nó com esse razão, né, Alex? Exatamente. Queria perguntar para ti, tu podes afirmar categoricamente o que aconteceu... Qual foi o acerto? Porque todo mundo fala por trás, ninguém tem coragem de perguntar o que eu estou te perguntando agora. Qual foi o acerto? O que foi que tu levou? O que aconteceu? Tu ganhou o cargo? Tu não ganhou? Porque todo mundo fala, certo? Uhum. Tu mesmo escuta isso por aí na rua. Sim. Então, eu acho que te fazendo essa pergunta com todo o respeito, acho que é o momento que tu tens de falar para todo mundo, explicar o que houve, o que não houve. E no final, queria saber se isso continua ainda. Sim, Alex, uma ótima pergunta. Eu acho que é uma das perguntas mais bacanas que até esse momento eu recebi aqui, e partindo de ti, melhor ainda. Ô Alex, eu já tô no meu segundo mandato de vereador. Eu fui vereador, todos sabem, ganhei a eleição 2012, fui o segundo mais votado naquele momento. Eu ainda tenho a medalha de bronze, né? Eu tenho, tenho ainda a medalha de bronze na cidade, né? Votados da história. Uhum. Alex, eu estou no meu segundo mandato, tentei ser presidente em 2022, todos sabem daquela questão, o Maurício, nós votamos no Maurício no 2021, para o Maurício devolver a presidência para mim em 2022, isso não aconteceu, e lá o Maurício
falou das situações que não poderia me devolver a presidência. A história da ata, né? A história da ata, casa com a ata. Todo mundo sabe dessa história, sim, né, gente? Uhum. O que que acontece, Alex? 2022, final de 2022, eu, sem ter nenhuma condição naquele momento de ser presidente, disse que eu ia votar em outro, até formamos um grupo ali dentro da Câmara, quando eu fui surpreendido pelo prefeito dizendo o seguinte: cara, eu acho que chegou o momento de tu ser presidente. Tu quer? Eu disse: cara, eu preciso conversar com o meu povo. Eu preciso conversar com o meu povo, preciso conversar com o meu partido, preciso conversar com o presidente do meu partido, que é o Evandro, eu preciso conversar com o diretório, com a executiva do partido, com a minha família. E naquele momento, é aquela história, é aquela velha frase: o cavalo encilhado passa. Ou tu monta, Alex, nesse cavalo, ou tu deixa o cavalo passar, alguém vai montar e o cavalo vai e tu não pega mais ele. É mais ou menos assim. Alex, naquele momento eu achei, da minha parte, que eu poderia ser o presidente com os votos da situação. Mas com a única condição de ser algo de Câmara. E não comprometer o meu voto. Porque a pior coisa, Alex, para um vereador é ter um voto cabresto. Eu sou obrigado a votar, eu tenho que votar porque eu tenho que. Me pediram. Isso é a pior coisa para mim. Uhum. Então, conversando com meus pares, conversando com meus amigos, chegou um momento que eu disse: não, eu vou aceitar essa proposta, virei o presidente, eu tinha muita coisa na minha cabeça, coisa boa, que está acontecendo. Eu fiz agora 3 audiências públicas esse ano, Alex. A Câmara trabalha das 8 da manhã às 7 da noite sem fechar para o almoço. Eu chego ali, tem várias pessoas ali dentro perguntando, sabendo, querendo falar com vereadores. Enfim, eu creio que eu estou fazendo um mandato daquilo que eu sonhei, né? Mas tudo, Alex, foi feito. E se pegar um microfone desse e perguntar para o prefeito, ele vai dizer a mesma coisa. O que nós conversamos, o que nós fechamos, foi a nível de Câmara de Vereadores. A nível de Câmara de Vereadores. Tanto, eu já acabei de falar, a minha mulher está trabalhando 15 para as 9 da noite, Alex, e ela está trabalhando. Ela trabalha domingo. Domingo fica em casa. Uhum. Muitos domingos eu fiquei em casa. Fiquei em casa e ela estava trabalhando. Agora vocês acham que se eu tivesse fechado algo, o meu filho estaria acordando 6 horas da manhã para trabalhar no Beto Carreiro, debaixo de chuva? Coloca, tadinho, meu Gabriel, coloca uma capa de chuva, embarca numa moto, 6 horas da manhã com esse frio, para trabalhar no Beto Carreiro? Eu tinha colocado meu filho, como isso é de praxe em qualquer Câmara, né? As pessoas fazerem, vereadores. Isso é comum vereadores fazer quando vão pro governo. Coloca a família, coloca pessoas. Alex, eu não tenho uma indicação no governo. Uma indicação. É lógico que eu tenho um bom relacionamento com alguns secretários, com cargos comissionados. Tenho um bom relacionamento. Tenho um ótimo relacionamento com os cargos concursados que já trabalham comigo há mais de 20 anos. Se o prefeito me ligar hoje e querer conversar comigo no gabinete, assunto institucional, eu estarei lá para conversar. Beco, tem um projeto lá, Tibeco, que está lá. Tibeco, eu preciso dar uma atenção nesse projeto. E eu vou, de bom grado, receber esse pedido e vou levar. Porque não é eu que voto, é os vereadores que votam. Eu apenas pauto, Alex. Uhum. Eu só voto, meu voto, eu voto Minerva. É se empatar o jogo, eu tenho que desempatar. Eu não voto. Eu apenas coloco o projeto em votação. Apenas isso. Então, Alex, boa tua pergunta. Deixar claro que continuo mesmo fazendo o meu trabalho, lutando pela comunidade. E, Alex, chega um momento que tu não tens mais essa de situação e oposição. Não, tu quer trabalhar. Tu quer fazer teu trabalho. Né? Esses dias alguém dizia, Tibeco, mas parece que um cara que seja extremamente de situação vai fazer 3 audiências públicas para cobrar transporte público de qualidade, para cobrar vagas em cemitérios. Por que que aqueles que se julgam oposição não fizeram? Por que que aqueles que não se julgam oposição não fizeram esse trabalho? Mas eu fui lá.
eu instiguei o executivo, foram lá, compraram uma área lá no Gravatá, tem agora covas para 10 anos, nosso povo agora pode ficar tranquilo, pode dormir tranquilo. Hoje nós temos transporte na cidade, porque esse vereador convocou uma audiência pública. Nós convocamos uma audiência pública para tratar de segurança nas creches. Então, o meu trabalho eu continuo fazendo do jeito que fazer. Eu não tenho nenhum problema, Alex, amanhã votar contra qualquer projeto do governo, porque não foi isso combinado. Não tenho, Alex, qualquer problema amanhã de convocar um secretário, para o secretário dar as suas devidas explicações. Não tenho problema de convocar o prefeito para dar explicação para a comunidade, para a sociedade, né? Estou ali para ser parceiro, mas o executivo lá e o legislativo ali, e para ser parceiro, para ajudar no que for necessário, para aprovar projetos. Alguém disse assim, ó, ai, mas aprovo tudo na Câmara. Tá, mas qual foi? Eu quero fazer uma pergunta. Qual foi o projeto do governo que foi para a Câmara que foi contra a comunidade? Que bateu na comunidade? Não foi nenhum projeto para a Câmara. Tantos que todos foram aprovados por unanimidade. Às vezes tem um ou dois votos contra. Nós fizemos agora, Alex, a aprovação de uma suplementação. Já vou entrar aqui em alguns assuntos. Mas para finalizar esse assunto, Alex, TB continua o mesmo, cobrando, reivindicando, fazendo pedidos de informação. Tá, o cara que é situação entra com pedido de informação, o cara que senta na mesa com o prefeito, mas se for para me sentar com o prefeito, para mim resolver o problema de uma rua, o problema de um bairro, eu estou sentando, sentarei sem nenhum problema, porque essa é a nossa função. Pegando esse gancho, te agradeço pela resposta, eu acho que saiu a resposta para todos aí que falam, tem essas perguntas, esses questionamentos, e também para a fofoquinha, né, Tibê, o pessoal da fofoquinha. É. Eu queria te perguntar, eu ia te fazer outra pergunta, mas eu vou aproveitar o gancho e falar sobre a Secretaria de Obras. Tem uma porção de beco aqui de perguntas sobre obras. Dá uma passada aqui na rua, aqui ó, dá uma olhada aqui na rua Mariano Furtado, em frente à escolinha, tá um dilúvio. E aqui vários, assim, vários, né, envolvendo as ruas. O que tu tá achando dessa nossa Secretaria de Obras aí, hein, Tibeco? Tá? Desculpa a minha opinião aqui, né? Até vou dar uma opinião que eu venho me segurando, sabe, Tibeco, para não dar opinião, porque eu dava bastante a minha opinião quando a saúde de Penha tava horrível, né? Tu te lembras dessa fase, né? E eu já tô tentando ficar um pouquinho mais calmo, porque obras, cara, buraco na rua, tu não tá sentindo dor. Então até dá para tu relevar, sim, assim, não ficar endiabrado. Mas tá demais, né, Tibeco? Alex, assim, ó, secretaria que não tem dinheiro passa por um perrengue. Essa é uma situação. Ainda mais a Secretaria de Obras. Secretaria, se não tiver máquina, se não tiver caminhão, se não tiver lajota, se não tiver pedra, se não tiver homens, se não tiver uma roçadeira. A João Mariano Furtado aqui é a rua da Escolinha do Morro do Ouro. Tá aqui. Hoje eu conversei até com um morador ali. E nesses dias de chuva, ela fica intransitável. Por quê? Estão fazendo lá a drenagem, a tubulação. Só que termina a fundação, a tubulação, e já começa a obra. Coloca o material lá, e aí o povo vai sofrendo, e a obra vai ficando parada, uhum. E o povo vai ficando sacudo, e liga pro o vereador não sabe o que falar, liga pro secretário não atende o telefone, ou atende e diz que vai começando, e não começa. Não começa. E é esse o problema. E quando começa, não termina, né? Aí fica pior ainda. Esse trecho da João Moreno Furtado, hoje eu passei por aqui, realmente é intransitável, uhum. Tá difícil. Sim. E o morador reclama, com razão. Com toda a razão. Né? Porque ele fica decepcionado, né, Tibeco? Ele quer a pavimentação da rua dele por anos e anos e anos. De repente ele vê chegar uma carga de tubo, começam a abrir, começam a colocar o tubo, some. Some um mês, dois, três, desaparece. A rua, não sei se tu mora ainda na Emílio Souza Soares. Tá, não sei se tu tá morando ainda. Não tô mais ali. Foi essa situação. Acho que foram 8 meses. A João Luiz Justino, que tu falaste dela agora há pouco, mesma coisa. Também foi mais de ano. Sim, né? Então, tipo, o morador, ele é para ficar feliz, ele é para levar aquele momento, aquele prefeito, aquela gestão na memória para sempre, dizer, pô, foi ali que... Mas aí fica um ano de trauma, né, Tibeco? O cara, ao invés de ficar feliz, ele fica indignado com o governo ainda. A gente sempre fala que acaba perdendo o brilho da obra. Justo, perfeito. Porque assim, ó, a prefeitura vai lá, ela arregaça a rua, ela troca a tubulação, e se ela já inicia a pavimentação...
Poxa, o morador vai aplaudir. Qual é o morador que vai quebrar um pedaço da calçada? Os perrengues sempre vão acontecer. Uhum. Né? Não se faz omelete sem quebrar os ovos. Né? Essa é a frase da minha mãe. Porém, Alex, quando mexe no, na rua e não dá prosseguimento logo em seguida, vai ficando. Poxa, aqui no Morro do Ouro é uma área extremamente comercial. Aquelas calçadas ali tá passo de tartaruga, tem dia que vai um homem sozinho com a pá nas costas, coitado. No outro dia aparece mais uns três ou quatro. Uhum. Ali uma área, é uma extremamente comercial, ali tem no mínimo ali, sei lá, 20 pousadas. Uhum. Que não podem passar esse tipo de perrengue, uhum, agora mês de julho, mês de férias. Então, são essas coisas que a gente cobra da Secretaria de Obras. E a gente não cobra porque a gente é contra o secretário, ou porque a gente é isso, porque a gente é aquilo. Até porque essa questão da calçada ali é Secretaria de Planejamento, não é nem Secretaria de Obras. Mas, enfim, às vezes o prefeito ou o secretário apanha por coisas que não precisavam. Eles não apanham, quem apanha são os vereadores. É isso mesmo. Porque assim, ó, o vereador que anda na rua é o vereador que é o para-brisa do mercado. Até um dia eu fui mal interpretado quando eu disse na tribuna. O Diego acabou de falar isso aqui, o Tibeco anda levando muita dedada ainda ando, por aí. Ando levando dedada, mas é na cara, pessoal. É, eu fui mal interpretado na tribuna quando disse que eu andava levando muita dedada, mas é na cara. Porque a pessoa chega, vem cobrar, e aí eu tento me explicar. Eu sempre digo que eu saio de casa de manhã, eu sempre saio às 8 da manhã e chego sempre depois das 9. Todos os dias, de segunda a segunda, eu sou um vereador, né? Eu sou um vereador atuante, eu não preciso aqui falar do meu trabalho, porque quem me acompanha nas redes sociais sabe do meu trabalho. Né? Eu corro, eu sou um cara que, aonde me ligam, eu estou presente, sou um vereador atuante, né? Eu não sei o que vai acontecer comigo ano que vem, né? Mas eu quero ser lembrado, o Tibeco passou por lá, cara, poxa, o Tibeco era um cara que a gente ligava. Tibeco, não consigo de repente resolver meu problema. Tibeco, eu liguei pro Tibeco, pô. Tibeco, gente boa, chegou aqui, me explicou e disse isso, disse aquilo. Ou bateu em cima, foi lá na tribuna, bateu lá na tribuna. Porque daqui a pouco nós vamos deixar de ser. Uhum. A gente está. Daqui a pouco nós vamos deixar de ser. Entra-se uma nova geração e eu vou cobrar da nova geração se eu não estiver mais lá. E esse é o nosso trabalho. Né? A gente pede. A João Mariano Furtado aqui, ô secretário, dá uma atenção ali, secretário. Agora, é lógico que a escola entrou no recesso, mas vamos tentar resolver aquilo ali, secretário, antes das aulas recomeçarem. Aí eles dizem que é chuva, aí, mas tá chovendo, tipo, três dias choveu e é complicado, Tibeco. Ontem eu recebi uma reclamação lá da Aníbal de Lara, né, que também... Aí eu fui perguntar para a Leandra, até mandar um abraço para a Leandra lá da comunicação da prefeitura, que por sinal também trabalha muito, sim, bem, igual sim, o Felipe um trabalhava. Um abraço para a Leandra. Dois pessoal show de bola ali. Ela falou com o Sandro e veio a resposta, tá atrelada a verba do Moisés lá do Plano Mil, quer dizer, é uma desculpa aqui, uma desculpa lá, sabe? É muita desculpa, enfim. João Nete, teu parceiro. Meu amigão. João Nete. Calma, não leva pro coração, Tibeco. Ele tá dizendo aqui, ó, oposição... João é gente boa. João é gente boa, pô. Oposição é situação. E vamos relembrar os vereadores da situação. Votaram na oposição e disseram, são todos amigos e eu acho que ele quis dizer nada demais. Nada demais votar na oposição. Aí ele, Henrique, kkk. Está gravado no YouTube. Espero que seus eleitores na próxima eleição façam o mesmo. Votem todos na oposição. Siga o exemplo de seu vereador. E ri aqui, racha o bico, kkkk. É, o João é essa figura exótica, né? Exótica. O João é essa figura exótica, né? Um amigo, mas o João, ele tem que fazer uma... Ele tem que ir numa... Fazer uma regressão e procurar saber o que lá no passado eu fiz pra ele, né? Enfim, que o João sempre cutucando, não só eu, né? Mas algumas pessoas ligadas a cada um de nós. É... O João para falar de mim, ele não acompanha meu trabalho de fato, né? Ele não acompanha meu trabalho. O João tem os probleminhas dele, tem que ir primeiro, João, resolver teus probleminhas. Tem bastante probleminha, vai lá resolver. Resolve teus probleminhas e deixa que eu e nós, os vereadores, resolvemos o nosso. Beleza, João? O João também ficou indignado com a rua, e eu acho que todo mundo, né? Com aquela rua, a rua Tiradentes, eu acho que é a dele, né? Se eu não tô enganado.
sabe da rua? A Rua Tiradentes? É, a Rua Tiradentes, né? Sim. E tiraram o estacionamento, fizeram ciclofaixa. Mesma coisa que aconteceu em várias ruas do Mariscal, por exemplo, e não tiraram o estacionamento. Então, tiraram lá, parece que foi premiado lá. E, enfim, né? E acabaram com o estacionamento do comércio dele lá. Ele fala que aniversário de Penha e alguns políticos de Penha envolvidos em escândalos no município foram homenageados. Tá falando da segunda-feira, né? Que teve lá. Segunda-feira, não. Seria reflexo. Olha, seria reflexo do presidente da Câmara também estar envolvido em escândalos? E racha o bico, diz o João. O João Neto tá brabo aí. É, o João. Eu vou deixar aqui o João. É, quando tu entrasse na casa do teu vizinho com um revólver para matar ele, eu não fui na rede social falar, João. Ah, fica na tua, João. Então, João, procura o Tibê que eu converso pessoalmente, tá? Você fica já viu. Resolvam pessoalmente essas dúvidas de vocês aí. O Robson, ele tá falando que 3 anos à espera de uma cirurgia no tornozelo. Só tenho fé no Senhor Jesus Cristo daqui para frente. Não, também. Ô, Robson, depois manda essa tua situação lá no meu WhatsApp, no WhatsApp Pen Online, eu também não tava sabendo desse teu caso aí, vamos conversar com o secretário. O problema é que essas cirurgias de joelho, etc, não tem nada a ver com Penha, né? Isso entra na fila eletiva do Estado. Aí é um abraço. Acho que possa nos procurar, possa nos procurar. Sim. O Nelson Inácio também tá por aqui, o Eduardo Soares tá falando qual planejamento está sendo feito para os próximos 5 anos do município de Penha referente ao turismo. Também não é para ti essa pergunta, seria pro secretário de turismo, né? Vamos lá aqui, quem mais? É, o Pierre está dizendo, muitas cidades do Brasil são referência em mobilidade, infraestrutura, etc. Não é preciso viajar para o exterior, gastar o dinheiro público. Também hoje em dia, né, com Google Maps, Google Street View, um monte de aplicativo, enfim. Ai, ai, vamos lá. O Milton Tormena diz assim, boa noite, nosso vereador Tibeco e todos os ouvintes, como estão as obras do Parque Linear? Pode lá. Parque Linear. É que se o Parque Linear é aquela novela mexicana, né? Aquela com 300... Não tem aquelas novelas do SBT que passa o ano inteiro? É o Parque Linear. Porém, a gente não tem, de fato, o Alex, a informação para passar. É, a informação que nós temos é que tá no SPU... Na Secretaria de Patrimônio da União, de fato, para ser liberado. Né? O problema é que tá ainda no SPU e é uma grande obra. Eu sempre digo, Alex, já falei isso em tribuna, o esgotamento sanitário começou agora. Uhum. O esgotamento sanitário, o Parque Linear colocará a nossa cidade em outro patamar. A nossa cidade... Ela vai crescer muito com o esgotamento sanitário e o Parque Linear. Mas tem que haver uma força política, força de deputados, para que a obra possa acontecer o mais rápido possível. Né? Nós estamos aí, o Alex, há praticamente 5 meses do verão. Uhum. Né? E é uma obra rápida, é uma obra que não vai comer muito tempo. E, poxa, a hora que nós tivemos um Parque Linear na praia... Que bacana, né? É, alguns moradores não entenderam, entraram com aqueles processos na justiça, que todo mundo sabe, não tem multa para pagar, né? Seria alguém disse, então a multa é de 3 mil, não tem multa, a prefeitura recorreu, não tem multa. E a gente espera que, de fato, mais rápido, a gente só tem a torcer e a trabalhar. Eu agora, dia 4 de setembro, eu estarei em Brasília, né? Vou fazer... Tem dois ou três vereadores que vão agora mesmo que vem em Brasília. E todas as nossas pautas de Brasília é para ver toda essa questão no SPU. E a gente espera que o mais rápido possível possa acontecer essa grande obra, que vai ser uma das maiores da nossa cidade. Isso é complicado, né? É uma obra da cidade, né? É uma obra de todos. É o Parque Linear, é de todos os partidos, é de todos que já passaram, todos que vão passar. É uma obra de todos. O Nano tá perguntando aqui, se tu não tens indicação na Câmara, o Samuca não é tua indicação, mas é, na verdade... mas é na Câmara. É, todo mundo que tá na mesa diretora tem direito a um assessor. Isso, não tô enganado? É isso mesmo. Já tá respondido, então. Nano. Vamos lá, eu vou perguntar isso no final, deixa para o final. Vamos lá, aqui o Diego tá falando, o Tibeco pagou promessa da rua Salete Tavares, graças a eles estamos sem poeira e lama. É uma verba que tu conseguiu ali para aquela rua, né? Eu fiz essa promessa da rua Salete Palmeira Tavares em 2012, quando eu ganhei minha primeira eleição. Passou 4 anos, eu não consegui,
E lá dentro de mim eu dizia, se um dia eu voltaria, se eu voltasse um dia, eu ia cumprir. E nós cumprimos, conseguimos lá R$400 mil para a obra de drenagem. Isso auxiliou o executivo para que pudesse fazer a obra de pavimentação. E aí a gente fica muito feliz, né? Ali tem grandes amigos, o seu Carlos, o Diego, o Luiz, a Sandra. Enfim, há tantos amigos ali que... Fala aí, Luiz Marcineiro. Parece que teve uma promessa de uma costela ali quando ficasse pronta a rua ficou pronta. Estamos esperando, né, Tibico? Estamos até agora, Luiz. O Luiz está ligadinho. Loriane Robatini também está por aqui dizendo tamo junto. Opa, Gugu, um abraço, Gugu. Aí ele podia ter colocado o Gugu, que era mais rápido, né? O Gugu morreu, coitado, não pode falar do Gugu. Ivone de Souza, Giovanni Ferreira, quem mais aqui? O Maurício Silva, Sinara Kuiper dos Santos, ela diz, nunca ouvi dizer que um vereador fosse tão do povo, assim como o senhor Tibeco atende na rua, na Câmara, no mercado e em todo lugar, nas redes sociais. Esse homem não para mesmo. Parabéns, são muitos os que atrapalham, poucos são os que trabalham com amor, diz ela aqui. Deixa um abraço para Sinara. A Sinara é a Lava Japa, Lava Japa ali, todos conhecem a Sinara, uma grande mulher e mãe de um vereador mirim nosso, Joaquinzinho, nosso vereador mirim, que também está sintonizado, já vem deixando um recadinho aqui. Joaquim Benício? Não. É o Joaquim... Teve um Joaquim Benício aqui, que diz boa noite, Tibeco. É esse Benício, mesmo. Eu sou esse eu, Joaquim mesmo. Vereador Joaquim mirim, Benício. Estamos te apoiando. Eu chamo de Joaquinzinho, nosso Joaquinzinho. Um abraço a toda essa família maravilhosa aí que aprendemos a amar. Está aí o Leandro Flores, João Serpa, João Ramos, está perguntando, ô João, a Terceira Avenida de Lara tem previsão, é o que eu já falei agora, isso, né, Daniba? Isso. Eles me responderam lá que estava atrelado ao valor lá da história do Plano Mil e etc. Então, os tubos estão lá, né? Mas, assim como vários pontos da cidade, ali no centro, a Julião Neiva de Lima, tubulação naquela região toda ali, mas a obra que é bom, ninguém viu. Gilberto Oliveira, Ezequiel João de Souza também está por aqui. A Manu está dizendo, vamos unir forças. Ezequiel. Ali em prol da causa animal, né? Silvio da Silva, Silvio, Evandro dos Santos também está por aqui, parabéns pela entrevista e pelos esclarecimentos do seu trabalho em favor do nosso povo. Ô Tibeco, nós já estamos aqui há uma hora. Opa. Não sei se tu viu passar, não vi. Muito rápido. Para a gente ir para os finalmente aqui. Sim. Eu queria perguntar para ti sobre o 2024. Qual é o futuro do vereador Tibeco? Tibeco vem como vereador de novo, vem na majoritária, vem com o Evandro, chapa pura. O Evandro vai dar a vez para ti. Como é que tá essa situação aí? O povo quer saber. Quer deixar um abraço pro Evandro. O Evandro tá sintonizado aqui, dando os parabéns pela entrevista. Um abraço ao Evandro, que é o presidente do nosso partido, né? Um grande amigo e parceiros desde as eleições de 2004. 2004, já estou há um bom tempo com o Evandro, né? Mas é primo, é sócio, nós somos sócios numa imobiliária, enfim, um grande amigo, né? Dizer, Alex, que tem hora que a gente para, pensa e diz assim, ó, eu vou pendurar minha chuteirinha. Eu vou pendurar minha chuteirinha, cuidar um pouquinho. Porque, de fato, a gente deixa muito a família de lado, a gente deixa... Não é o nosso projeto, eu queria fazer mais uma faculdade, eu sou formado em administração, eu queria fazer mais uma faculdade, eu tenho um sonho de fazer faculdade de Direito, mas como que eu vou fazer uma faculdade de Direito? Eu não tenho condição, não tenho tempo para isso. Aí... vai me dar um piripaque e eu vou acabar morrendo. Mas a gente tem alguns sonhos, alguns projetos pessoais, a gente acaba deixando de lado. Eu queria estar mais ali na Praia do Trapiche, eu não tenho muito tempo. Eu queria estar mais na minha igreja. Hoje eu tinha um compromisso na minha igreja, deixei alguém responsável no meu lugar, para que ficasse lá na igreja, no meu lugar, para não deixar ninguém em alguma dificuldade lá. Mas isso é muito maior. Eu sempre digo que é uma missão, né? Ser político, ser um candidato, ser um secretário municipal, ser um prefeito de uma cidade. Isso, Alex, não é para qualquer um. Isso é uma missão. Isso não é para qualquer um. Eu converso com muita gente, com gente que tem perfil, tu tá maluco, rapaz? Eu vou me meter nisso? Por isso que eu digo, isso é uma missão, é uma coisa que Deus coloca no nosso coração e diz, cara, porque Deus precisa de instrumentos e para poder ajudar de fato as pessoas. Alex, candidato você, ainda não sei de dizer ao que nesse momento, né? Nós temos aí uma boa conversa com o Evandro, né? E o Evandro é o nosso candidato a prefeito, mas se em algum momento, em alguma possibilidade, o Evandro entender
que eu tenho essa possibilidade de ser o candidato a prefeito dentro do PSDB, eu vou ser, não tenho medo, né? Não tenho medo de, eu não vou ser porque... Não tenho medo de ser candidato, tenho coragem, determinação. A gente sabe, Alex, que a gente precisa de um conjunto de coisas, para te ser um candidato a prefeito, e não para ser um candidato, para te ganhar a eleição. Eu posso ser candidato a prefeito, eu vou lá, em março do ano que vem, me filio num partidinho nanico aí, aquele partido de CNPJ, que na Penha tá cheio, né? Partido que só tem um CNPJ, aí tu vai e faz... Tu vai para uma reunião, tem 10 pessoas, tá? E cadê o restante? Não tem. Né? O PSDB tem uma grande liderança. O PSDB tem uma grande militância. Né? Eu sempre digo que é o MDB e o PSDB hoje na cidade. Passou disso, é CNPJ. Passou disso, são pessoas, é um grupo de pessoas tentando, né? E o PL que tá vindo agora, né? O PL que é um partido emergente, que tá chegando agora. Passou desses três, é um CNPJ. Enfim. Claro, eu tô falando isso com todo respeito, né? Respeitando todos os partidos, respeitando a todas as lideranças, a todos os presidentes do partido. Porém... Já vamos botar na thumb. Tibeco critica partidos pequenos. Dá visualização. Já vamos criticar partidos pequenos. Mas o que eu digo é o seguinte, para ser candidato a prefeito, qualquer um pode ser, porque vai pro partido pequeno e vai ser... Mas para ganhar uma eleição, então... Alex, tenho muito desejo, tenho muita vontade, porém, respeitando as lideranças do meu partido, como o Evandro, né? Se tiver a possibilidade, tiver a oportunidade, vou ser candidato. Se entender que naquele momento não é a minha vez, serei candidato à reeleição, a vereador, né? Vou buscar ser vice. Enfim, eu acho que tu tem que trabalhar. E ali na frente tu faz um levantamento do teu trabalho e tudo que tu fez, do teu nome, sempre trabalhando, se livrando de polêmicas. Eu fujo de polêmica, eu fujo de confusão. Ninguém vai me ver discutindo ali na praça, ali na esquina. Eu fujo de confusão. E nem em grupinho do WhatsApp, que tu, eu gosto porque tu não foge, tu tá nos grupos do WhatsApp. Tem muito vereador que... Penha, eu acompanho o pessoal aqui de Piçarras muito. Falar em Piçarras, eu quero mandar um abração pro Jorge Luiz Silva, que era o vereador, era o presidente da Câmara da legislatura passada. Sim. Hoje a prefeitura de Piçarras começou a instalar lá um balanço com acessibilidade para as crianças cadeirantes, com o projeto dele. Sim. Que, cara, assim, de humanismo impressionante, né? A sacada, a ideia de colocar aquilo ali. Cara, as crianças agora estão podendo brincar nos balanços ali, mesmo, sabe? Antes ficavam olhando para os coleguinhas, agora podem brincar também, achei muito legal. É uma ideia, inclusive, que pode vir para cá, para Penha, né, Tibico? Por que não? Porque não pode. Com certeza. Estava colocando aqui. Estava vendo ali o valor, são R$22 mil para 6 balanços daqueles, se eu não me engano, 6 ou 4 ou 6, uma coisa assim. Quer dizer, legal, não bacana. É um valor muito alto e também a durabilidade que tem e a qualidade de vida, né? E a alegria, a felicidade que vai proporcionar para as crianças. Quer dizer, fica aí a sugestão. Então eu estou em muitos grupos daqui e de lá e eu vejo que muitos vereadores fogem, não querem saber de estar em grupo. Só que é interessante porque são nos grupos... que tu, né, é ali em cada um desses grupos que tu capta muitas das coisas que tá faltando pro secretário que não tá respondendo, não tá trabalhando, denúncia, não sei o quê. E alguns, né, eu acho que se acha uma bolacha do pacote, não participa dos grupos, tem um certo, sei lá, e tu encara, tu tá ali. Né? Sim, inclusive sim. Quando houve aquela mudança ali da mesa diretora, eu cutuquei muito em alguns grupos, peguei muito no teu pé, tu nunca passou, tu nunca te exaltou, quer dizer... Muita consciência. Sim. Né? Tu mostrou sempre um cara muito consciente, muito coração, porque se não fosse, tu já explodia já. E é uma coisa desnecessária, cara. Não pode levar essas coisas pro coração. Tu entrou pra vereador e tu não poder ouvir uma crítica. Aí também. Aí, pô, aí tu tá se colocando na vida pública. Aí tu não pode, ninguém pode falar um ai de ti e tu não é esse cara. Então eu te parabenizo por isso, porque. É, exatamente. E tu sempre tá ali ouvindo o pessoal. Eu acho isso muito, muito legal da tua parte. Te parabenizo também por isso. Tem bem, que a gente já tá aqui há 1h08. Tá certo, Alex. A gente tem que ir encerrando. Acho que a gente não muito falou bacana. Nada. Tinha que falar muito mais, a gente falou isso, muito pouco. E aí fica bom para nós voltar, né? Talvez, agora a gente tá aí chegando quase em agosto. Talvez ali pro dezembro, quando tiver terminando a tua legislatura, né? De presidente da Câmara. Sim. Não sei como é que fala, é mandato do presidente. Isso, é o mandato. É. A gente fala. Aí o mandato de presidente. Combina de novo, se tu quiser. Fizemos aí uma prestação de conta, Alex. Conversar sobre isso. Nesse momento, cara, te agradecer, cara. Tu sempre um parceiro, sempre gente boa, sempre tratou nós com educação.
né? Eu, como tu falou, eu estou em todos os grupos. É muito difícil sair de grupos. É muito difícil. E assim, eu não gosto de injustiça. Então estão sendo injusto comigo, né? Poxa, cara, estão sendo injusto comigo, né? Eu não gosto disso. Mas eu não tenho problema. Eu participo de todos os grupos. Uhum. Tem grupo que eu respondo, tem grupo que eu estou mais ativo, tem uns que eu só dou uma passada, porque são quase 90 que eu estou. Né? Grupos de igreja, grupos de associação de bairros, grupos de time de futebol, grupos de associação de bairros, enfim, é muita coisa. Então eu não consigo, mas tem o nosso Penha Debates, uhum. né? O Guaraci, O Guaraci, nós temos a comunidade do Gravatá, que são bem atuantes. Nós temos agora a Rua do Fogo. Agora tem um grupo, a Rua do Fogo. Tá pegando fogo, literalmente. Zezeca, grupo, um grande amigo, Zezeca, todos os amigos ali da Rua do Fogo. Então a gente tá aí, cara, pra. A gente não é melhor do que ninguém, Alex. Não é melhor do que ninguém. E eu sempre digo: se janeiro de 2025, Alex, eu estiver no meu sofá de casa como prefeito da cidade, ou como vereador da cidade reeleito, ou sem mandato, eu preciso estar com o meu coração em paz. Estando com o meu coração em paz, eu fui um cara que trabalhei, que fiz, corri atrás. 2 milhões de emendas, esse vereador já trouxe para a cidade, 2 milhões de reais em emendas. Né? Às vezes o vereador gasta com diária, mas gente, eu sou obrigado. Né? Eu não tenho como bancar a minha ida para Brasília, eu sou obrigado. Pegar uma diária, né? isso é aqui e nas 5.580 cidades do Brasil, em qualquer lugar é assim. Sim. Né? Mas eu me pago, vamos dizer assim. Né? Eu trouxe agora quase 2 milhões de emendas. Eu acho que já passou a minha conta. Que eu ganhei mais 300 agora para pavimentar uma rua no Gravatá. Mais 300 mil. Então, é isso, Alex. Quero te agradecer, cara. Agradecer, tu é um parceiraço. Agradecer a todos os amigos, a todos que deixaram um recadinho aqui. O mano botou Tibeco. Tem... Você conhece a vice-prefeita de Itapema? O mano é uma figura, né? Alguns Célia, comentários aqui mais pro Letícia, final acabou passando. A Célia, a Letícia, o Diegão, Leandro Flores, a Mabel, né? A Mabel é um cargo comissionado, secretária, uma ótima profissional, cargo comissionado, uma ótima profissional da escola municipal lá na Prainha de São Miguel. Tá aqui. Existe alguma coisa de errado? Eu ser amigo, ter uma boa relação? E se um dia a escola precisar de algo desse vereador, eu estarei lá, estarei presente. Então, esse é o X da questão, Alex. É tu circular em todos os lugares com o único intuito de resolver o problema da comunidade. Seria lindo, seria mágico se a gente chegasse um dia nesse Marisa, ponto. Marisa, né, um abraço, Marisa, o Osvaldo, a Gugu e tantos aqui, o Luiz Marceneiro. Se tu for falar todo mundo aqui, vai até amanhã. Meu Deus. A Manu do Adote Penha. Manu, parabéns pelo teu trabalho. O Ezequiel, taxista aqui do Morro do Ouro, um grande amigo. Gilberto Oliveira. E aí vai empilhando gente aqui. Seria até lindo de ver, né, Tibex, se um dia a gente chegasse nessa história de não ter lado, né? Seria lindo isso. Maiara, um abraço, Maiara. Se o prefeito é do PMDB, ele não fecha a porta pro cara do PSDB e vice-versa, né? Pô, seria maravilha, hein? Quem sabe um dia isso não aconteça, né? É isso mesmo. Tibeco, obrigado. Obrigado, tá, mais uma vez. Na próxima terça-feira tem bate-papo em online às 8 horas da noite ao vivo com 4 mulheres porreta. O bate-papo vai pegar fogo aqui. Talvez não tanto como dessa última terça-feira agora, que o Raulzito tava aqui, tocou o terror aqui. Quem não assistiu, Raulzito, recomendo que e procure. Ele cantou, não? Cantou. Cantou. Enquanto ele não canta. Não, ele não sossegou nem depois de cantar. Ele tava a milhão por hora. Quem não assistiu, recomendo voltar aí no Pen Online e assista uma horinha ali. Garanto que vai, não, né, foi legal. Foi bem. Tava muito elétrico o negócio aqui. Legal. Na terça-feira, bacana. Na quinta-feira da semana que vem também, provavelmente o seu Cláudio Bersi ou o prefeito do Balneário Piçarras, o Thiago Balti. Vamos ver, a gente tá fechando a agenda aí. Mas semana, Alex, que vem. Eu nem falei, Alex, do meu trabalho aqui. Aqui, ó. Isso aqui é o volume de trabalho aqui. Guarda umas folhas para tu apresentar lá em dezembro. Valeu, tá, gente. Certo. Obrigado, tá? Um mais abraço, uma vez. Pessoal. Grande obrigado. Abraço. E Deus até a próxima terça, então.